21:40. Olê! A Galeana e esta... na tela, Fã de Esportes. É com ele a bola agora, é com o Richard, pra tentar matar o jogo. Bateu cruzado, ela beliscou a trave e saiu. Richard de Luca, fez boa passagem, a bola é dele, pedalou. Contra um contra-ataque aqui do lado direito. Vem pro jogo, Richard de Luca, passa o pé na bola, quer sair da marcação, marcação vai junto com ele, ele consegue sair, invadiu a área, entrou, fez o cruzamento. Richard de Luca, boa tabela agora com o Alessandro. Jogo com bom de bola ali, o Richard Luca colocou fogo no jogo, o Richard Luca. E olha o Richard, olha o passe que ele descolou pro Anderson. Vai trocando passe Goiás, Richard! O baixinho tá dando um trabalho pra essa defesa da Ponte.